Salve galera, tudo bem? Como vocês estão? Continuando aqui o nosso desafio Renko que eu tenho tomado uma lambada no mercado nos últimos dias. Tem sido complexo, difícil, tenso. Ele absurdamente cansativo, porque eu tô num período também bastante puxado, final de ano. Mas enfim, vamos colocar aqui na tela o que tá rolando no desafio Renko. Eu tenho feito aqui, eu tô com uma operação em aberto aqui, um contratinho, risco de 50, stop tá aqui em cima, o alvo tá nessa região. Esse trade foi iniciado nessa venda aqui, na perda mínima desse box. Já devia ter liquidado, não liquidei. Comi mosca, tava no meio do storm relâmpago, daí não tive tempo para ver isso daí tudo. O mercado abriu no 12 minutos tentando perder a mínima do dia, já não é mais um trap, deixou de ser um trap. Porque não rompeu a máxima desse aqui no que é no seguinte, o mercado está numa zona de suporte, sim, tenso, difícil, não sei se vai perder ou não. Vamos olhar como é que vai estar evoluindo essa questão daqui a pouquinho. Tudo bem? Como é que está o áudio? Acho que o áudio está bem, pelo que eu estou olhando, o áudio está legal, bacana. Vejam que aqui eu não utilizei a minha estratégia clássica de Renko, que é a estratégia que trabalha com isso. Essas três saídas. Eu trabalhei uma estratégia de R$ 50 de risco com um alvo de 100. Então eu dei uma pequena modificada. Acho que a volatilidade do mercado está muito grande nesse momento para utilizar aquele stop tão mais curto assim. Então eu reduzi o tamanho da posição. Antes eu estava trabalhando com três contratos para SK R$ 42. Aqui eu estou trabalhando um contrato para SK 50. Né? E para buscar e o stop aqui natural, o ideal tem que estar acima dessa região. Então, o que eu acabei fazendo? Eu dei uma pequena alongada no meu stop, reduzi o tamanho de contratos para realmente fazer menos operações e, ao mesmo tempo, não correr o risco da volatilidade me tirar desnecessariamente do cenário. Esses últimos dois candles produzidos no 12 minutos são candles extremamente indecisos, são dojis, basicamente, a gente está vendo isso. Abertura no mesmo preço, fechamento. E o mercado agora constrói o que seria um retângulo, um triângulo, né? Também pode ser visto dentro do próprio 11R. Esse triângulo que está desenhado aqui no 11R é um pouquinho diferente o triângulo, mas de uma maneira geral a gente está vendo que o mercado está indeciso se vai perder esse suporte ou se vai rompê-lo. Vamos esperar ver para que lado vai esse treco, para que lado vai andar essa coisa. O VWAP no início do dia não significa grandes coisas, ele está flat, completamente flat, também indicando que o mercado está testando as águas. Podemos dizer que os vendedores testaram aqui venda nessa região, os compradores ajeitaram, podemos dizer que os compradores testaram essa região aqui, os vendedores já bateram forte logo na abertura desse movimento. Então a gente tem realmente um cenário de indecisão no mercado atual. Do ponto de vista de ponto de pivô, o ponto de pivô do dia está só aqui em cima. E este gap, eu entendo que tem uma grande possibilidade de ser fechado. A maior parte dos gaps de intradia são fechados, a gente sabe disso. Especialmente no mercado lateral. Especialmente no mercado lateral, que é o que a gente está vivenciando nesse momento. Tá, mas tu tem um argumento para colocar uma entrada na tua conta maior aqui do índice futuro, Storm? Eu até poderia dizer que isso aqui é um trap, que esse trap poderia ser operado. Eu não estou muito a fim de fato de operar esse trap. Aqui se eu fosse trabalhar, talvez eu trabalhasse com R$ 250 de risco, sendo que meu risco usual é R$ 1.000 por operação, para vocês verem o nível de desgosto que eu estou de operar esses últimos movimentos aí. Então, colocar aqui uma entrada nessa ruptura. Meu stop ficaria aqui. Tamanho de mão clássico, o meu seria quatro vezes isso, seria em torno de oito contratos. Mas porque eu não estou nem um pouquinho entendendo bem o que que esse mercado está fazendo nessa época do ano, que geralmente é uma época tão altista assim, eu vou entrar só com esses dois aí, colocar esses 250 de risco aí no máximo e deu. Eu tenho ido com bastante cautela nesse momento atual de mercado, até porque eu não tô gostando muito da situação toda.
Aqui a gente vê o desempenho observado. Não, não é aqui, deixa eu colocar o desempenho por enquanto do nosso desafio Renko, que está horrível, diga-se passagem. Deixa eu colocar no mês de dezembro, que foi quando a gente começou, até agora. Ok, na conta esta. Então, esse aqui está o resultado do desafio, está horroroso. Foram 3 dias consecutivos de loss. O workshop segurou um loss de R$ 700 até o momento. Ouch. Bom, paciência, vamos lá. Vamos seguir. A luta é vida renhida, que abate os fracos. E a gente vai, então, continuar dentro do movimento que temos aqui na nossa, no nosso trabalho. Né? O mercado tem sido difícil. O mercado não tem sido muito fácil, não. Especialmente nos últimos meses, outubro, novembro, dezembro, no último trimestre, podemos por assim dizer, tem sido um tanto quanto complicado de operar. Seja no futuro, seja no dólar. E aí tem uma coisa que eu queria meio que. Eu mostrei anteriormente o resultado no dia de ontem, na conta maior, que foi bem sofrido. Bem sofrido. E essas lutas diárias, elas vão compondo o resultado ao longo do tempo, né? Elas vão compondo o resultado ao longo do tempo. O futuro tá ali, meio que nessa situação. Então, esse aqui, por exemplo, ó, deixa eu colocar para vocês verem, é o resultado das operações de índice futuro minhas na conta maior. Então, o movimento vai acontecendo ao longo do tempo. Se nós olharmos, por exemplo, no mês atual, ou melhor, no último dia, a gente vai dizer, cara, que tragédia, que coisa difícil, que coisa complicada, que coisa tensa. Mas tu vê que a composição dos resultados é que vai produzindo realmente o resultado final teu. É, então, nos últimos 30 dias, esse é o resultado dos últimos 30 dias, ó, para operações em índice futuro. Mas a gente vai ter dias que vai ser sofrido, como ontem. Ontem foi um dia sofrido. Aí, se a gente colocar só o mês atual, tá? Os últimos 3 dias. Aí tu pode pensar, nossa, que horror, ó. Realmente, por enquanto, tá ruim no mês atual. Por quê? Porque eu tive um dia ruim, muito ruim, que foi o início do mês. Este dia muito ruim aqui foi péssimo, diga-se de passagem. Tá? Que eu ultrapassei meu controle de risco clássico. Tá? Agora eu vou ter que recuperar isso aos pouquinhos. Tô indo nesse caminho. E no final do mês eu devo estar retornando a isso aqui. Retornando a essa curva, que é a curva que a gente trabalha. Então, isso faz parte da vida de um trader. Se a gente olhar nos últimos 30 dias, vejo que foram 164 operações em 30 dias, o que não é pouco, é bastante. Nível de acerto 39%. 39% de acerto. Mas olha como a média de ganho é 2 vezes a média de perda. E é isso que mantém meu lucro. A média de ganho é muito mais alta que a média de perda. E é isso que vai fazer o lucro de vocês crescerem. Média de ganho muito mais alta do que a média de perda. Não é o nível de acerto que faz vocês serem vencedores no mercado. É a relação entre quanto que tu ganha e quanto que tu perde. Fixem isso na mente de vocês, meus amigos. Fixem isso. É importantíssimo. Estopado naquela operação do Renko. Não tem um novo sinal por enquanto. Na verdade, agora começa a aparecer um novo sinal. Que vai ser aqui. Bem aqui. Vou trabalhar com um contrato.
neste ponto. Porque quando bater aqui, ele vai abrir um próximo box. O estocástico lento está acima de 80, vai estar tá virando para baixo. Média móvel está caindo e isso impermite uma operação. Quando essa operação é que ela opera contra o estocástico lento do 12, que está bem sobrevendido e gerando uma possível compra, inclusive. Tá, então isso aqui tá. Seria um no to go. Seria um não vai. Não vai. Então, como. Aqui não está favorável, eu vou cancelar essa entrada. Vou cancelar essa entrada. Cancelar essa entrada, porque se o estocástico lento do 12 estivesse aqui em cima e virando para baixo, aí eu estaria autorizado a fazer. Mas é claro que se o estocástico lento estivesse aqui em cima e virando para baixo, a média móvel de 80 no 11R não estaria aqui em cima e nós não estaríamos com o estocástico aqui nessa região. Seria uma condição de 11R completamente diferente dessa. Mas o que que muitas vezes acontece que é o melhor momento? Ter esta condição aqui durante esta fase aqui, ó, em que o estocástico está vindo e caindo no 12. Aí vai ser legal. Ou mesmo aqui, ó. Aí vai ser legal. E não aqui virando para cima. Aqui virando para cima é pedir para levar uma reversão na cara. Então, não faço. Não faço. Uma música. Ouvir irei uma música. Aliás, faz tempo que eu não ouço música enquanto eu tô piano. Um back. O mercado hesitando. Vejam que aqui o preço acabou de tocar a média móvel de 8 caindo. Se nós perdêssemos essa mínima nos 6 minutos, seria um ótimo ponto de venda por um trap de raposa. Todo mundo que comprou aqui seria armadilhado na perda dessa mínima e empurraria o mercado para baixo. Não é o que a gente está vendo. A gente aparentemente vai romper essa região. E quando nós ultrapassarmos esta máxima, todo mundo que vendeu aqui vai.
vai começar a estopar suas vendas e automaticamente o fechamento do gap se torna daí mais premente. Uma coisa importante de ser vista é que, especialmente, ó, seria uma vendinha, não sei, mas eu não vou fazer por causa do estocástico do 12 minutos virando para cima. Tem outro aspecto que me chama a atenção aqui dentro do 11R, que eu sempre coloco, que é EMA Ribbon, como a gente está vendo aqui. Olha o que está acontecendo aqui agora. Em um primeiro momento, o mercado está conseguindo fechar acima da média móvel mais longa e acima das EMA Ribbons, acima das médias móveis que estão compondo, que eram a resistência principal do mercado nesse ciclo. E isso estabelece um viés comprador. Quando a gente faz isso, normalmente o mercado dá essa xilingada aqui, ó. Então isso já é um outro sinal para mim me avisando, Stormer, não vende, porque as médias que estavam aqui e que antes funcionavam como resistência, agora estão funcionando aqui como suporte. Então aqui eu tenho suporte nessa região. E portanto, isso aqui vai ser inclusive um troca de polaridade. Assim que aparecer um box branco aqui, eu poderia pensar em tomar uma posição para carregar um movimento sendo troca de polaridade no Renko. Então, quando é que surgiria um box branco aqui agora? Bom, a gente sabe que tem que subir um, dois. Então, uma entrada de box branco aqui aconteceria nesse ponto, ó. E que seria também a ruptura de um triângulo ascendente para cima? Tem que deixar abrir o próximo box. Cortamos as médias móveis, sentamos nelas agora como suporte, surge um box branco dizendo que os compradores agora dominam esse mercado. Entrar. Esse cara tocava muito bem, meu santo Crispim. Vejo que agora vai romper essa região. Sabe que eu tô ficando mais comprador agora? Tô pegando um pouco mais de gana. Significa que eu vou botar aqui um risco de R$ 500 no coração. Isso aí. Decidi aumentar meu risco. Decidi aumentar meu risco. Agora vem um SDC. Agora tá na hora de ligar meu SBC 9:56, perto do início do pregão. Vamos lá! Thunderstruck! Pra acordar o sujeito, melhor do que qualquer xícara de café. E
E é óbvio que o meu alvo aqui não pode ficar nesse ponto, porque aqui seria a máxima de ontem. O ideal é colocar um pouquinho abaixo, né? Dá para usar também aqui como alvo, na conta maior, tá? Dá para usar aqui a ideia do volume profile, que a Martinha tanto faz e que é bastante interessante. Esses robôs são certinhos aqui, acho que eles não estão. É, não estão. Não estão. Agora tem que esperar esse da operação para daí poder mudar isso. Dólar está recuando nesse momento, pessoal. Enquanto o futuro faz esse movimento que está aqui. Olha que movimento. Uau! Uau! Perdeu a mínima desse candle e veio como uma butinada no meio das, no meio das canetas do sujeito. Agora entrou o valor profile. Ó, tem um ponto de interesse no mercado aqui, ó. Point of Conflict. No índice futuro? No índice futuro, point of control do futuro tá aqui, ó. Acabou de acionar. O point of control do futuro de ontem tá aqui, ó. Então, aqui em 110, 126, vai ter resistência. Vai ter dificuldade de romper essa região. 9 horas, 59 minutos. Vamos lá! Rompemos a máxima da primeira hora daqui a pouquinho. As médias estão começando a se alinhar no EMA Ribbon. E aqui o estocástico lento fica sobrevendido por muito tempo. Quando o mercado engata uma tendência, o estocástico vai ficar aqui nessa área por muito e muito tempo. Então a gente não tem que se impressionar por isso, não. Ó, aqui, ó. Eu vou fazer essa operação no simulado só para vocês poderem ver. Aqui seria um ponto de entrada clássico. Dentro do modelo de trap em cima do candle anterior ou de barra vermelha ignorada com as médias móveis alinhadas. Então aqui seria uma entrada clássica pelo 11R, que eu não vou assumir porque eu já estou posicionado com um contrato com R$ 50 de risco aqui. Tá? E eu estou jogando na defensiva porque eu estou há 3 dias sendo mastigado pelo mercado. Então vamos devagarzinho, sem pressa. Vamos recuperar isso aí aos poucos. Já não é mais a barra vermelha ignorada. O cara já tem que cancelar essa ordem aqui porque não é mais isso. Vamos ver o que eu vou ouvir agora. Vamos ver o que eu vou ouvir agora. Metálica, não metálica, não metálica, metálica é tão calminho. Eu vou ver isso aqui.
Essa. Ah, essa música é muito boa. Essa música é muito brava. Pena que eu não posso botar a música pra vocês aí. Come and get your love. Come and get your love. Cara, essa música é impossível, impossível ficar de mau humor ouvindo essa música. É muito bom, meu santo. Come and get your love. Tem uma cena do Guardião da Galáxia que o cara aparece dançando essa música. É fantástica essa música, é muito boa. Fazer o quê se eu gosto de coisa vintage? Eu sou um vintage por essência. Essas músicas novas que a Carol ouve, olha assim, pá, não sabe o que é música, meu santo. Ela fica enlouquecida comigo. Vou ver se tá gravando tudo direitinho, porque eu tô gravando aqui, não tô gravando. Mas tá. Agora o estocástico lento começa a se aproximar de uma zona atraente. Uma coisa aqui. Ah, ainda não virou. Ainda não virou. Ainda não. Tem uma venda aqui. Bem bonita essa venda. Comi mosca. Opa, Tegma tá rompendo uma coisa. Uou! Que isso? Deixa disso. Você não gosta disso. Rompimento já entrou em gap? Que isso? Romper já entrou em leilão? Esse é um trade que me atrai. Esse é um trade que me atrai. Tá, estocástico lento agora oferece uma possível entrada e eu vou tomar esse risco aqui, sim. Por que eu tô tomando esse risco a mais? Porque eu entendo que no 12 minutos o estocástico vira para cima. Eu entendo que a gente estava bastante sobrevendido e que agora o viés é tentar fechar esse gap. Então, como o estocástico no 11R chegou aqui embaixo, em cima da média móvel de 80, fez esse box branco, eu vou tomar mais um risco de 50. Foi. E daí, eu já perdi 50. Se eu perder mais 50 é 50, 100. Se eu perder mais 50 é 150. E daí eu fico bem próximo do risco máximo do dia. Por outro lado, se os dois forem para o lucro, eu consigo botar aqui R$ 200 e eu fico com R$ 150 de ganho no dia. Então eu estou com o meu risco contido. E se tudo correr bem, termino o dia mais legalzinho. Vale, acaba de abrir um gap de baixa bem legal de ser operado.
Isso me interessa. Vou esperar que esse Feiro Candle do dia se forme para que eu possa botar uma posição aqui. Assim. E daí, até na conta menor eu costumo dar uma trabalhada, só que eu trabalho com R$ 100 de risco para buscar 105, 160. Aqui. Pronto. Assim. Tegma saiu do leilão já e saiu realmente forte. Uau! Pra mim é uma entrada assim. É uma entrada agressiva, estilo Oliver Veres, assim, Fabulous Four. É, me interessa. Me interessa, Fabulous Four aqui. Faltam 2 minutos. O candle de 10 já fechou. Tá fechando agora. Vamos embora. O que aconteceu? Sem conexão com o servidor? Como assim? Agora. Não, não é tanto que eu quero comprar. Para. Agora. Yes, tomado. Ontem eu comprei aqui a Ethereum, Swing 3 e FR2. Ele está andando uns pouquinhos. Vamos lá, vamos buscar essa região aqui, vamos. Vem, seja bonzinho comigo. Se comporte, mercado, se comporte. Kepler está rompendo? O Kepler está rompendo? Eu gosto disso. Vou buscar aqui. Um stop de 5 pau para um ganho de 7. É, tá feito o trade. Stop caro, né? É, bem caro.
Estamos aproximando do ponto de controle de ontem. 110, 114. Para mim seria sensato dar uma RP aqui, ó. Na minha conta menor. Eu devia ter dado uma RP no meu ponto de equilíbrio do dia. Isso teria sido mais sensato da minha parte. Controlar o risco. Controlar o risco não é tão. Por impressionante que pareça, controlar o risco não é tão urgente. Uma conta maior do que uma conta menor. Eu tinha que ter dado um RP aqui, ó. Sim, deveria. Paciência. Vou tocar ali de novo e quando tocar ali eu refaço meu RP. A gente tem que ser mais cuidadoso com contas menores do que com contas maiores, por impressionante que pareça. Parece até um contrassenso, né? Fazer o quê? Conta maior, ela absorve mais impactos. Enquanto que a conta menor não tem tolerância para assumir impactos e erros. Tu tem que ser muito mais preciso numa conta menor, tanto no ponto de entrada quanto no ponto de saída, do que você tem que ser preciso numa conta maior. Vale tendo perder a mínima do dia. A vara está pesada hoje. E a Petra? Oh, Petra tá bonita. Petra on trap. Petra on trap. Ah, não gostei disso aqui. Come on. Come on. Não gostei disso. Não podia ter perdido isso aqui. Não podia ter perdido essa região. Não faça isso comigo. Isso é o peso da Vale. Começar a soprar. Vai agora bater meu stop. Tudo por um equívoco da minha parte. Em que eu tinha que ter feito minha RP aqui, reduzido meu risco. Tava contido, tava tranquilo. Stórmico, stórmico. Tudo bem. Eu ainda posso fazer mais um trade hoje para não estourar meu risco de R$ 200. Ah, hoje a bola bateu na trave. Bola bateu na trave.
Que sinal de maldade que o mercado fez aqui, ó. Ele chamou o comprador para enfiar na venda. Estamos tocando a zona de controle, de ponto, controle de interesse do dia. Que é aqui, ó. Neste ponto. Uma entrada mais agressiva aqui, né? Eu tô entendendo isso aqui, um pullback desse triângulo. Tocacho aqui embaixo. É isso aí. As médias estão flat, flat, flat. Mas é bom usar estocástico dentro com média flat? É bom. Não é tão bom quanto com ela subindo. Mas não dá pra fazer. Ainda assim, bah, eu tomei algum risco aqui porque as médias no 3 estão caindo. O cara também tá para virada para cima no 12. Ah, mas que ando feio no 12. É, talvez dei precipitado nesse trade. Acreditando que o suporte ia ser respeitado, mas não vai não, hein? Com esse tamanho de venda aqui no 12. Tem muita compra ali em 109, 390. É o ponto de interesse do dia. Mas acho que a coisa vai mudar, hein? Para subir, a vaga tem que subir. Se a Vale não subir, o mercado não sobe. Deixa eu olhar como é que tá o mercado como um todo. Monitor aqui, onde é que tá o monitor? Monitor. Dentro dos principais ativos do Ibovespa. É, a vai tá mais pesada. Bradesco e Itaú até estão se segurando. Petro tá meio fraquinha. Consumo cíclico entrando compra hoje, hein? Varejo. Utilidade pública elétricas mais fortes. Hoje tem alguma compra entrando no mercado mesmo, exceto na Vale. Eu tava pensando em comprar Guaú, se rompesse, mas não rompeu. Não conseguiu romper. Não conseguiu romper. Seguimos em cima de uma zona de suporte, tocamos o ponto de controle do dia, entrou o comprador defendendo um pouquinho, mas a pressão de venda tá resistente. A pressão de venda tá resistente. Perto da compra? Oh, isso é interessante. Se perto está ganhando força para romper, talvez a Vale comece a subir e o mercado deu uma puxada. Oh, yes, perto deu compra. Perto rompeu o trap. Portanto, o alvo desse trap é essa amplitude para cima. Duas vezes meu risco lá em cima. Perto está rompendo. Vamos olhar a Vale.
Ah, vale tá tentando espetar a mínima do dia como suporte. Se romper, fica feliz. Esses 120 minutos do índice futuro. Por enquanto, nada demais. A compra da Tegma está indo pelo modelo do Alitor Velhos lá. Bela movimentação. Meu alvo aqui agora é aqui em cima. Pelo menos. Pelo menos. As emas ribbons estão se enrolando toda. Agora vai ser muito bom se o mercado conseguir romper essa máxima. Se ele romper essa máxima, imediatamente o mercado convence todos os vendedores de que hoje não é venda, e isso empurraria o mercado para cima pelo menos essa amplitude. E daí eu poderia puxar o meu alvo aqui da minha conta menor, inclusive para cá, para o fechamento do gap. E é o que eu vou fazer, se romper essa máxima. Então vamos ficar aqui olhando. Tem essa possibilidade aí desse trade rolar. Bobãozinho, tá muito legal não. Tava olhando aqui ver se daria algum trade na Bova. Eu não tenho sinal claro de entrada aqui na Bova. Não no 12. Nem mesmo no 6. Não tem. Também seria muito bom se abrisse um box branco aqui, ó. Porque aí o mercado corta acima das médias e abre uma possibilidade de fazer um movimento mais comprador. Mas tem que cumprir a massa desse box branco agora. Vamos ver. Fraco, pessoal, tá bem fraco, impressionante. Impressionante.
tá aparecendo em compra. Agora a paciência está sendo remunerada. Vou deixar o treco andar. Lembrando que as operações aqui são todas operações no passado. Vocês vão receber isso no final do dia. Eu não faço nenhum tipo de operação ao vivo, porque a CVM não permite. E não, meu objetivo é ficar chamando call. Tem uma resistência bem importante ali, 109, 870, né? Que é esse topo aqui que o mercado tá com dificuldade de passar mesmo. Já tocou uma vez, rejeitou, tocou uma segunda vez, rejeitou, tá se incomodando para passar dessa zona. Vale tá ganhando um pouco mais de força agora. A Petro parou, travou um pouco, Petro deu uma travada, depois que abriu uma entrada. A gente tem a Vale aqui, que está ganhando um pouco mais de força, não gerou uma entrada para mim, não rompeu a máxima do dia. Se rompeu, eu vou tomar para o fechamento do gap. Eu precisaria que rompesse para que o mercado conseguisse efetivamente romper essa zona de resistência que está aqui, ó, 109, 870. Então, para que o mercado rompa 109, 870, Vale tem que romper a máxima do dia, senão ela não consegue sozinha aí. Não consegue mesmo. Só a Petro não consegue puxar o mercado. Só a Petro não rola. Só aumenta eu puxar o stop pra cá. Pô. Se eu for estopado aqui, tem problema. Eu termino com algum lucrinho e eu boto uma nova entrada aqui. Essa ruptura. Esperando aí que rompe. Porque eu não posso permitir que o mercado derreta até aqui embaixo e me pegue no loss. Então, vamos fazer isso. Se mesmo que eu saia daí com um guspe de lucro. Uma conta menor. Precisa fazer isso às vezes. É uma forma diferente de operar. Diferente do que eu tô acostumado, né? Na média. Eu sou um cara que não mexe em stop, geralmente, mas numa conta menor você tem que mexer assim, infelizmente. É bom que isso me lembre dessa situação. É bom? Às vezes a gente vai assumindo verdades que funcionam pro capital que a gente opera e pra forma como a gente opera. Mas que para um capital menor não necessariamente funciona dessa maneira, né? Aqui já estamos com 190 pontos. Vamos ver se agora o mercado vai conseguir romper essa região. Também seria sensato eu realizar aqui. Botar esse dinheiro no bolso aqui. E aí, se romper, tomar a posição de novo. Não estaria errado. Mas eu vou manter essa posição assim. Foi a máxima do dia, vai travar o mercado.
De novo. Aumentou minhas posições. Por que eu aumentei posição aqui? Tá maluco? Não podia ter aumentado essa posição. Se eu for estopada, vou ultrapassar meu risco. Ultrapasso o risco? Não. Com stop aqui, eu ainda fico com R$ 50 de risco na operação. Mas o stop tem que estar aqui, né? Grande chance de estopar. Pra que aumentou essa posição? O que que eu tava na cabeça com a posição? Eu deixei a ordem dormindo ali, parei de prestar atenção, sou animal. Aqui no 12, a gente tem ainda o ponto de controle do mercado aqui. Temos como ponto de controle dianteiro aqui em cima. O alvo de toda essa movimentação seria se aproximar dessa região aqui do ponto de controle de ontem. E eventualmente, talvez até fechar o gap lá em cima. Por enquanto, é isso que o mercado tem construído. Em 12 minutos já é uma sequência de topos e fundos ascendentes, sim, porque a gente tem este fundo seguido deste topo e este fundo mais alto já que o prévio. A gente não tem um topo acima do topo anterior, não temos. Só vamos ter quando a gente romper essa região aqui. Então, quando a gente romper essa região aqui, isso aqui é um pivô de alta. Mas tem que romper essa região. Ela tem muita água para acontecer antes de romper essa região. Muita água. Esse é o problema de trabalhar com stop curto. Tem uma grande chance do mercado vir aqui, me estopar e voltar a subir e eu ficar no pincel. Grande chance. Em verdade, o stop certo dessa posição aqui deveria ser abaixo da mínima desse candle branco aqui, ó. Aqui. E se bater aqui, ultrapassa o risco máximo do dia, acabou meu dia. De novo. Não posso correr esse risco, então eu vou deixar o MRV aqui, ó. Pra tentar manter vivo no jogo. Se o mercado voltar pra lá, de recuar. A gente, o comportamento do mercado no 12 minutos também tá bastante errático. Perdeu mínima, rompeu máxima, agora tá vindo pra cá, ele tá totalmente perdido. Vale, começa a se aproximar da máxima do dia. E vai dar stop. Stop. Quarto dia consecutivo no loss. Ah. Mas hoje eu fiz bobeada. Hoje eu operei mal. Hoje não dá para botar só culpa no mercado. Eu tinha que ter feito RPs. Eu não fiz RPs. E aumentei posições em pontos errados. Fico aprendizado. Risco máximo do dia atingido, tô fora e automaticamente termina o dia para o desafio Renko de hoje. Tá complicado. Tá bem complicado.
Tá bem complicado. E olha o que é o mais malvado de tudo. Veio aqui, me estopou e tem chance de voltar a subir. Esse aqui é o pior. E ele vai subir sem que eu esteja dentro do barquinho. Que maldade, né? Bom, acontece. Bom, galera, paciência. Vamos seguir operando aí dentro do desafio Renko e fazendo as alterações que eu considerar apropriadas para que o modelo se encaixe no momento atual de mercado, que não tá bom. Pelo menos não para o modelo que eu costumo trabalhar no Renko. É isso aí. Quarto dia seguinte, nossa. Que coisa. Bom, entramos no modo recuperação, né? Estamos em recuperação. Um abraço, pessoal. Até mais. Tudo de bom.